facto de existir uma preocupação em construir-se refeitórios nas escolas e não se dar o mesmo valor para as construções de bibliotecas foi reprovado pelo secretário-geral da União dos Escritores Angolanos, que pede mais investimentos na criação de bibliotecas em todo o país. Por forma a fazer com que os artistas, os escultores da palavra, possam realmente ter a possibilidade de verem os seus livros publicados de forma digna. O responsável pensa, por outro lado, ser importante a realização de concursos literários. Os livros praticamente são confinados em duas livrarias em Luanda e não sei mais quantas no país se aqui existem. Também isso tem outro problema. Inexistências de bibliotecas, gostaríamos que as instituições com essa competência na construção de escolas de qualquer nível nunca se esquecessem das bibliotecas. Pudessem sim, senhoras, se recordar das cantinas, porque é preciso matar a fome para se poder ter disposição para outro tipo de atividade. Mas também é necessário matar a sede da cultura, né, da mente, que é o livro. E essas bibliotecas, se vocês, algum de vocês conseguir apontar 10 na cidade de Luanda, eu ia ficar contente. O jovem José de Matos deixou o seguinte conselho para os meninos da sua faixa etária. Aconselho aos jovens agora, né, para deixarem um pouco as festas de lado e chegarem mais e aproveitarem a feira, comprarem o livro e lerem mais. O encerramento da feira estará a cargo de Wanyinga Chito, um dos fundadores da União dos Escritores. Estou muito grato. Exato. E estou satisfeito. Exato. E penso que para mim é uma grande satisfação. A União dos Escritores Angolanos está a comemorar 37 anos de existência. O secretário de Estado da Cultura, Cornélio Calei, reconheceu que a história de Angola está envolvida com o mundo das letras, um fator que estimulou as elites para a luta de libertação nacional. De acordo com Cornélio Calei, a União dos Escritores Angolanos é um local onde tem discutido ideias que contribuem significativamente para a segmentação da economia através da realização de programas como Maca Quarta-feira e outras iniciativas. O responsável disse, por outro lado, que as elites contribuíram para a unidade nacional, apontando o exemplo de escritores como Agostinho Neto, primeiro em Angola. É aqui nesta casa onde o poeta maior lançou as suas grandes ideias. E é aqui onde também nos ensaiamos com a Maca Quarta-feira para voltarmos às ideias, voltadas sobretudo nesta fase, eu que também afirmei, nesta fase, para fazer com que a juventude recorde os valores cívicos e morais na construção do nosso país, para que nós ponhamos o pé firme na identidade nacional, o que nós chamamos de angolanidade. É aqui onde a juventude deve aprender a ler, saber ler, ao mesmo tempo saber escrever. É aqui nesta casa da União dos Escritores Angolanos onde saem os grandes escritores. A Feira do Livro termina na próxima quarta-feira e inclui a exposição e venda de livros, lançamento de livros, aprendizagem do canto, teatro e desenho, bem como brincadeiras. A direção...